acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/SentioNoyeBrasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil. E acesse sni.org.br. Programa SentioNoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Você com a corda toda se tornar a grande força propulsora de sua família, está entrando no ar mais um programa SentioNoye, um modo feliz de viver. Hoje a preletora Leonore de Cal ensina qual é o segredo para conceber um filho. Quando o casal realmente está harmonizado, ele capta as vibrações da vida de Deus, o que resulta na concepção do Espírito Sagrado. Olha que coisa linda. E no quadro Sou Feliz, Célia Matos conta de que forma conseguiu fazer com que o filho vencesse a depressão. Aí eu consegui uma revista, né? E fui seguir os ensinamentos e participei de várias reuniões. Não troque de canal e perceba que em tudo que lhe cerca existe uma nova chance de ser mais feliz. Seja você também um mantenedor do programa SentioNoye na TV. Acesse o site www.sni.org.br ou através dos telefones 0800 770 2600 ou para 0 operadora 11 5074 4180 de telefone celular. E transforme a sua vida e de muitas pessoas através da sua doação. O filho de Célia Matos estava com depressão. Como nessa época ela já era viúva, recebeu orientação na SentioNoye para fazer oração para o marido falecido. Desde então, tudo mudou. Veja agora no quadro Sou Feliz mais detalhes dessa emocionante história. Há 8 anos atrás, eu conheci a filosofia. Eu estava assim com o filho em depressão e ele não aceitava psicólogo, né? E o colégio já tinha mandado levar ele para casa que não tinha solução. Aí eu consegui uma revista, né? E fui seguir os ensinamentos e participei de várias reuniões. Aí num seminário em Cuiabá eu pedi orientação para o professor Heitor. Ele pediu para eu fazer, como eu era viúva, né? Viúva, o meu filho estava sofrendo influência do pai, né? Aí fiz aquele 40 dias de culto para o falecido, pedi permissão para arrumar um companheiro, né? E mudei o meu jeito de pensar, através do livro Educação do Renascimento. Eu fui orientada e mudei minhas atitudes com meu filho, né? Então, foi um psicólogo maravilhoso, porque até então ele não aceitava ir nenhum psicólogo, né? E com a filosofia, eu tive orientação e segui os caminhos, né? E foi a chave para resolver os meus problemas. Muito obrigada. Muitas mulheres sentem-se pela metade quando não conseguem se tornar mães. Mas na SentioNoye aprendemos que razões mentais podem estar interferindo nesse impedimento. Por isso, aprenderemos hoje o segredo para conceber um filho. Na palestra da preletora Leonore de Cal. Obrigada. Hoje nós vamos estudar um tema muito importante. Fala sobre o concebimento dos filhos. Para vocês que estão assistindo, SentioNoye pela TV, conceber um filho, na verdade, é a alegria da família. E este filho, na verdade, não é nosso, ele vem de Deus e pertence a Deus. Eles vêm com uma grandiosa missão que os pais, isto é, o casal, vai dar oportunidade a este bebê trazer a felicidade e a alegria no lar. Vocês sabem que após o casamento, o casal
tem um ardente desejo de construir uma família feliz. E essa família feliz vem através do concebimento de um filho. E nós da Seite Onoê temos vários livros, e o tema está no livro Nova Visão do Casamento. Então eu gostaria de ler para os senhores que estão nos assistindo o que diz o professor Masaharu Taniguchi a respeito de concebimento de um filho numa família para fazer essa família feliz. Ele diz o seguinte: para se conseguir a felicidade no lar, é preciso haver, em primeiro lugar, a harmonia conjugal, a harmonia entre positivo e negativo, isto é, a harmonia entre o marido e a esposa. Quando o casal realmente está harmonizado, ele capta as vibrações da vida de Deus, o que resulta na concepção do Espírito Sagrado. Olha que coisa linda! A Seite Onoê vem orientando que nossos filhos não são nossos, eles são de Deus e têm uma grandiosa missão a cumprir. E para que este casal tenha essa felicidade de ter um filho, deve estar vivendo perfeitamente bem, com bastante alegria, respeito mútuo um ao outro e poder fazer desta família uma família feliz. E diz ainda o professor Masaharu Taniguchi, para que os cônjuges possam captar a vida de Deus, é necessário que suas mentes se harmonizem. Para muitas pessoas, ter um filho ou conceber um filho, acha a coisa mais natural. Mas existem determinados casos em que casais encontram realmente uma certa dificuldade em conceber este tão e ardente desejado filho. Por quê? Este casal, ele na verdade está tentando, através da convivência de harmonia mútua, trazer a este mundo um herdeiro, um filho de Deus, que na verdade não é nosso, é de Deus. É isso que a gente precisa entender. O sofrimento, por exemplo, de uma mulher ou de um pai que não vê o resultado do concebimento de um filho é muito grande. E as pessoas que passam por essa experiência, esse grande aprendizado, é que sabem dizer, quando a Seite Onoê fala que os casais se harmonizando, vem o tão almejado filho, nós da Seite Onoê temos assim resultados fantásticos de casais que procuraram muitas e muitas vezes, através da ciência, através da medicina, através da psicologia, buscar uma resposta, o porquê de não ter filhos. E hoje em dia a ciência está tão avançada a ponto de fazer a inseminação artificial e outros meios, né, para que esse casal possa ter a glória, a felicidade de se tornar papai e de se tornar mamãe. E quando nós da Seite Onoê, através dos estudos vários que nós fazemos, encontramos pessoas que se encontram nesta situação e que não conseguem engravidar, procurem fazer uma profunda reflexão e procurem analisar como estou vivendo hoje eu com meu marido, com a minha família, com meus pais. Está tudo bem comigo? As várias e várias pessoas que vieram a Seite Onoê, através deste programa ou através da leitura dos nossos livros da Seite Onoê, que os senhores poderão obter através do 0800-770-2600 ou então pelo site www.sni.org.br, e vocês estarão tendo em suas mãos livros fantásticos que vão orientar a sua vida para que realmente você possa compreender que muitas vezes os filhos que tão almejado pelos pais não vêm no momento certo. Porque tudo na vida tem um momento certo. E aí então, quando vocês encontrarem a resposta nos livros da Seite Onoê, nós estaremos ajudando de alguma forma a esses espíritos que virão de alguma forma ou de outra, ou através de inseminação artificial, ou através até de mudança de atitude mental, ou através da mulher, ela que é a deusa do amor, ela perceber que através dela, ela vai gerar, porque ela é que tem no útero, que é chamado também por nós, de templo sagrado de Deus. Lógico que ela sozinha não vai gerar um filho, nem conceber, mas sim o casal.
E aí a Seiti Onoye então fala e enfoca muito a importância a respeito da harmonia conjugal. O casal se respeitando, o casal tendo uma vida alegre, harmoniosa, feliz. Independente de que no dia a dia, claro, possa acontecer algumas coisas que deixam o casal muitas vezes frustrado, muitas vezes tristes. Mas isso faz parte do grande aprendizado. Porque na Seiti Onoye a gente orienta que o homem tem uma grande missão e a mulher também tem uma grande missão. E quando ambos compreenderem cada qual a sua missão, então eles poderão conviver bem, em harmonia, fazendo do seu lar um verdadeiro ninho de amor. E para conceber um filho realmente que vem através da vibração do amor de Deus e compreender de uma vez por todas que não é através da matéria, isto é, do óvulo da mulher ou do espermatozoide do homem, é que vai ser concebido um filho de Deus. O filho de Deus virá quando houver o concebimento do Sagrado Espírito de Deus. Por isso que esta criança que vai ser gerada precisa ser esperada e aguardada com muito amor, com muitas bênçãos, o casal harmonizado e querendo realmente que a vinda deste bebê, a vinda desta criança possa trazer felicidade e alegria ao lar e muito aprendizado para os pais também. Então, dentro do ensinamento da Seiti Onoye, centenas, eu posso até dizer, talvez milhares de mulheres já conseguiram o tão almejado sonho de se tornar mamãe. Qual é a maior alegria da mulher depois que ela se casa? A grande maioria, acredito, é ser chamada de mamãe. E para o esposo é ser chamado de papai. Então, nada mais do que o casal se harmonizando, recebendo este filho de Deus, emitir vibrações positivas durante a gestação da mamãe. Quando este bebê está sendo gerado com amor, com carinho, com a bênção dos pais, esta criança com certeza já virá assim impregnada dessa vibração de alegria, de harmonia, porque com certeza é isso que ela veio trazer para este lar. Então, que tal vocês, a partir de hoje, se tem alguma pessoa que tem alguma dificuldade de engravidar, procurar a Seiti Onoye, procurar uma academia de treinamento espiritual. Nós temos 4 academias de treinamento espiritual aqui no Brasil, né? Nós temos a academia de treinamento espiritual em Ibiúna, nós temos também a academia de treinamento espiritual de Santa Tecla, no Rio Grande do Sul. Temos na Bahia a Academia de Treinamento Espiritual de Santa Fé e temos também na região do Paraná a Academia Regional de Curitiba. Participando desses nossos encontros, seminários, eventos, não é verdade? Nós vamos realmente começar a compreender o valor de uma vida de Deus. E quando a gente participar desses encontros, vamos perceber e sentir a verdadeira alegria e gratidão pelo nosso próprio nascimento. Se nós hoje temos a grande oportunidade de termos nascido, isso devemos ao amor dos nossos pais. Nossos pais merecem nossa eterna gratidão. Então eu gostaria agora, vocês que estão nos assistindo, quem ainda não teve a oportunidade de agradecer papai e mamãe do fundo do coração, perdoando tudo o que papai e mamãe talvez deixou de oferecer para nós, deixou de passar a mão na nossa cabecinha, deixou de elogiar ou de reconhecer alguma virtude, alguma qualidade nossa, é porque, sabe, eles também não o tiveram. Eles também não receberam este amor dos pais. Eles também não tiveram o reconhecimento, o elogio, a alegria de ter nascido. Então, vamos agora num momento assim de oração. Feche os olhos, por favor, e acompanhe mentalmente uma oração que vai tocar no fundo da alma e vai fazer com que a nossa gratidão aos nossos pais, o nosso respeito a eles. E vocês que são mulheres, que estão assistindo hoje, não é? A gratidão pelo fato de você, mulher, ter nascido como mulher. E você, homem, cavaleiro, forte, nasceu com a missão de ter vindo como homem nesta encarnação. Vamos fazer agora o momento de oração.
Então fique assim, tranquilamente, na posição em que estão. Quem é da Seiichi Onoye já sabe a posição de oração, não é verdade? É, as mãos a gente pode fazer justapostas, fechar os olhos e um profundo sentimento de alegria, um profundo sentimento de gratidão, agradecer. Papai, muito obrigado. Mamãe, muito obrigado. Papai, muito obrigado. Mamãe, muito obrigado. Papai, muito obrigado. Mamãe, muito obrigado. Eu amo vocês. Vocês sempre me amaram também. Obrigado, obrigado. E para quem está casado e tem sua esposa, né, também pode mentalizar esta mesma gratidão que vai transformar a vida de todas as pessoas num verdadeiro jardim de felicidade. Então, a mulher agradece o marido e o marido agradece a mulher, ok? E ambos vão agradecer os filhos, de uma forma bem simples, tá? Então, vamos lá. A esposa agradece o marido. Marido, muito obrigado. Eu amo você. Agora o esposo agradece a esposa. Esposa, muito obrigado. Eu amo você. Muito obrigado. Agora ambos, meus filhos, muito obrigado. Eu amo vocês. Obrigado por vocês estarem juntamente conosco e fazer do nosso lar um verdadeiro jardim da felicidade. Obrigado. Muito obrigado. Pronto, fizemos a oração. Na Seiichi Onoye é assim. Quando a gente começa a sentir realmente a verdadeira gratidão pelos nossos pais, também pela nossa família, a vida se transforma. E aí começam a se suceder fatos realmente que trazem alegria e felicidade, sucesso, prosperidade e saúde. Então, quando a pessoa conhece a Seiichi Onoye, lê as obras sagradas da Seiichi Onoye, que são os livros, e lê também, nós temos as revistas Seiichi Onoye, que estão aqui, por exemplo, estou aqui na mão, com a revista Pomba Branca, mas nós temos, como todos sabem, a revista Fonte de Luz e temos também o Mundo Ideal. E para as pessoas que estão assistindo pela primeira vez este programa, um presente para vocês, se vocês ligarem no 0800-770-2600, vocês estarão recebendo na sua casa, como presente, esta revista maravilhosa, que vai realmente transformar a vida de cada um de vocês. E nas revistas, nós estamos colocando artigos muito importantes, principalmente para aqueles que são pais, tanto papai como mamãe. Tem artigo que fala sobre como orientar e educar corretamente nossos filhos, porque não basta trazer um filho ao mundo. O importante é trazer este filho maravilhoso para que ele cumpra a missão que ele recebeu de Deus de uma forma alegre, de uma forma tranquila. Pode surgir sim alguns fatos, algumas pedrinhas no caminho, mas conhecendo a verdade liberta, e essa verdade vai abrir o caminho não só dos filhos, mas também dos pais. Nós temos assim obras fantásticas que vão orientar os pais para que possa educar corretamente seus filhos com o pensamento da Seiichi Onoye. Você sabe que Seiichi Onoye significa lar do progredir infinito. Então, as pessoas que vierem a Seiichi Onoye, além de assistir os nossos programas pela televisão, a quem nós da Seiichi Onoye, assim agradecemos do profundo do coração a audiência de todo o Brasil. Aonde a gente vai, a gente tem a alegria e a emoção de saber que nós estamos sendo assistidos pelas pessoas. Por exemplo, eu estive em Maringá. Obrigado, Maringá. Obrigado a todas as regionais do Paraná. Obrigado às outras regionais também, que muitas vezes a gente deixa de citar. A Grande São Paulo também, muito obrigado, né? A todo o Brasil, ao Norte, ao Nordeste, ao Sul, ao Centro-Oeste. Pessoas que estão realmente encantadas em transformar a sua vida através da mudança dos hábitos, das suas atitudes mentais. Aí, então, a vida realmente está transcorrendo como Deus deseja que nós vivamos o nosso dia a dia. Dentro do caminho do progredir infinito, só existe uma forma de viver, que é o modo de ver alegre e feliz da Seiichi Onoye. Então, eu convido a vocês todos, nós da Seiichi Onoye também, além de assistir às palestras, nós temos as associações locais,
temos as regionais, 83 regionais no Brasil, onde estamos dando a oportunidade e recebendo as pessoas dentro da nossa casa. Assim como vocês estão nos recebendo dentro da sua casa, nós também teremos o prazer imenso de recebê-los nas nossas casas. Onde é a nossa casa? Nossa casa são as regionais, são as associações locais, que nós costumamos de chamar de casa de Deus. É lá onde a gente vai aprender a transformação mental do passado para que a nossa vida daqui para frente seja construída de uma forma diferente, de uma forma com que realmente a gente possa se sentir útil a todas as pessoas, de uma forma que a gente possa se sentir livre para fazer aquilo que a gente deseja de bem para o nosso próximo. Este é o ensinamento da Seiichi Onoye. Então, quando nós realmente trazemos a este mundo um filho de Deus, tá? Vai chegar um momento em que este filho, ele vai querer se distanciar um pouquinho dos pais. Esses filhos vieram para que papai e mamãe pudessem sentir o que é ser um bom pai, o que é ser uma boa mãe. E quando eu digo ser um bom pai, ser uma boa mãe, não quer dizer que tem que passar a mão e ficar alisando os filhos e dando tudo que eles querem, conforme eles querem e na hora que eles querem. Porque aí nós estaremos cometendo muitos erros e sabe o que vai acontecer? Estaremos formando e criando futuros tiranos, sabe? Pessoas que não vão ter amor, respeito, consideração com os pais e vão querer fazer tudo da forma que eles bem entendem. E não é esse o conceito de bem viver da Seiichi Onoye. Nós temos que passar, sim, por grandes aprendizados. Então, muitas vezes, quando a gente não consegue obter um desejo grandioso, se tem alguém que tem vontade de se tornar mamãe, já faça oração. Agradeça que você já está concebendo um filho de Deus. E diga, não é a ciência nem a medicina, não é nem um óvulo nem um esperma, mas sim é a vibração do Espírito Santo de Deus que vai funcionar, vai fazer com que esta mulher conceba esse Espírito Sagrado e vai trazer a este mundo um filho de Deus. E na Seiichi Onoye, além dos livros, nós podemos fazer mentalizações como os agradecimentos, assim, constante, não é? Tipo, repita 50, 100 vezes, obrigado Deus, eu já sou uma mãe, eu sou a mãe mais feliz deste mundo. Está com dificuldade? Tire a dificuldade da sua mente e diga, eu já sou uma mãe maravilhosa e meu marido é um papai maravilhoso. E aí nós temos também na Seiichi Onoye a oração da forma humana, a oração do concebimento, que é o artigo 11º. Então, se você for numa associação local, você poderá estar fazendo e recebendo esta forma humana, né? A Seiichi Onoye do Brasil vai fazer 6 orações por dia, leitura de Sutra Sagrada, para concretizar esse desejo da mamãe poder conceber um filho de Deus. E eu tenho certeza que todo desejo nosso, desde que não vá prejudicar ninguém, ele trará felicidade e ele vai com certeza tornar real o desejo, o objetivo na vida de cada um de vocês. Que sejam muito felizes e muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigada. É, quando lançamos luz sobre qualquer situação, tudo se resolve, não é? Tocados pela palestra que ouvimos, vamos agora ao nosso momento de reflexão. Deus não criou pessoa inútil, não criou pessoa sem valor. Só o fato de você ter nascido neste mundo já é prova de que você tem grande valor. Muito obrigado. Dinamize sua capacidade. Não apenas para desfazer nós, mas para amarrá-lo novamente a Deus. Não somente para estancar o choro, mas para encher sua vida com sorrisos fáceis. É esse o destino do programa Seiichi Onoye. Um modo feliz de viver. E olha, gente, a paz que você tanto procurava pode produzir por si mesmo agora. De que forma?
participando aí da sua casa, do seu trabalho, do nosso momento de oração. É muito fácil. Fique em posição de oração e pode ter certeza que Deus vai estar te orientando neste momento para resolver essa situação aí que você tanto procura respostas. Muito obrigada pela sua companhia. Oração para perdoar. Eu o perdoei e você me perdoou. Eu e você somos um só perante Deus. Eu o amo e você me ama também. Eu e você somos um só perante Deus. Eu lhe agradeço e você me agradece. Obrigado, obrigado, obrigado. Não existe mais nenhum ressentimento entre nós. Oro sinceramente pela sua felicidade. Seja cada vez mais feliz. Deus o perdoa. Portanto, eu também o perdoo. Já perdoei a todas as pessoas e acolho a todas elas com o amor de Deus. Da mesma forma, Deus me perdoa os erros e me acolhe com o seu imenso amor. O amor, a paz e a harmonia de Deus envolvem a mim e ao outro. Eu o amo e ele me ama. Eu o compreendo e ele me compreende. Entre nós não há mal entendido algum. Quem ama não odeia, não vê defeito, não guarda rancor. Amar é compreender o outro e não exigir o impossível. Deus o perdoa, portanto, também o perdoa. Através da divindade da Seicho Noye, perdoo-o e envio-lhe ondas de amor. Eu amo você. Muito obrigado.